Olá, gente linda! Paz do Senhor. Como vocês estão? Espero que todos estejam muitíssimo bem, crochetando muito, trabalhando bastante aí, meus amores. Eu sou a Ana, muito prazer para você que está chegando agora, e sou aqui do canal Ana Paula Crochet Barbante. E nesse vídeo de hoje eu vou estar mostrando para vocês a última produção dessa encomenda maravilhosa. Gente, ao longo aí dos meses eu estava produzindo, trabalhando em uma é, encomenda de um jogo completo de cozinha, só que claro eu vim trabalhando essa peça com outras encomendas de outras clientes, certo? Então por isso eu vim fazendo aos pouquinhos, mas essa encomenda já é uma encomenda do começo do ano. E hoje eu terminei essa produção, gente. Quer dizer, quase terminei, porque ainda falta colar as aplicações. Mas o pesado mesmo, a, a cada uma das pecinhas eu terminei, tá? E já tem vlog de cada uma dessas peças. Então nesse vídeo de hoje eu estarei mostrando o último vlog da produção dessas peças. Tem várias peças aqui, tá bom? É uma diferente da outra, não é o mesmo modelinho, tá? Apesar de ser a mesma cor. E daí, gente, no próximo vídeo que eu vier para mostrar essa produção, daí sim eu vou mostrar toda a produção junta, toda a encomenda, porque são muitas peças, tá? Mas hoje eu vou mostrar essa produção que estava faltando aí para terminar. Para completar aí esse jogo maravilhoso nesse tema girassol aqui. E eu vou passar para você certinho durante o vídeo é, a videoaula que eu fiz, meu valor de venda, todos os detalhes que eu sei que vocês amam saber. Então, se você gosta desse tipo de conteúdo e ainda não é inscrito aqui no canal, convido você a inscrever-se, ativando o sininho de notificação na opção todas para não perder nenhum dos meus vídeos. E já deixa aí o gostei, gente. Para me incentivar a cada dia a trazer mais vídeos assim para vocês. E compartilhe também esse vídeo com mais pessoas através das redes sociais, para incentivar, para motivar, para inspirar. Bora lá, gente! Vamos compartilhar esse nosso vídeo de hoje. Então, gente, prepara o crochêzinho de vocês e bora crochetar enquanto vocês me assistem mostrando aí toda essa produção linda, maravilhosa nesse tema aqui, girassol. Vem comigo, meus amores! Pessoal, trabalhei nessa produção aqui com essas cores lindas, maravilhosas que vocês estão vendo ao lado. A minha cliente pediu para que eu predominasse aí as cores do girassol, mas que eu predominasse a cor marrom café. Então, a primeira cor que eu mostro para vocês aqui é o marrom café da Barbantes Crochética. Trabalhei com esse fio lindo aqui. Os barbantes da Crochética são 85% algodão, tá bom? E 15% outras fibras. Eu trabalhei com esse fio de numeração 6, eu só trabalho com fio 6, tá? E eu usei agulha 13,5 para crochetar. Então eu trabalhei com marrom café, trabalhei com o amarelo ouro, lindo também. Esse já está até no final porque foram muitas pecinhas, inclusive esse aqui eu acho que é o segundo cone. Ou é o segundo ou é o terceiro, porque realmente foram muitas peças. Trabalhei para fazer essas florzinhas lindas aqui, gente, com esse fio aqui multicor Marrom e amarelo, olha como ele é lindo, gente. Olha que coisa mais linda. A florzinha ficou linda e eu trabalhei aqui com essa pérolazinha número 6 na cor amarela. A Barbantes Crochética também vende acessórios, tá bom? Eles têm uma loja dentro da fábrica e nessa loja eles vendem pérolas, agulhas, fita métrica, suporte para cone de barbante, tem argola acrílica, tem até peças de crochê pronta, tem muita coisa legal. E claro, os barbantes para quem quiser ir lá na loja comprar. Vou deixar na descrição do vídeo para vocês. O endereço da loja fica aqui em São Paulo e o WhatsApp da fábrica e também da loja, tá, gente? Está rolando oferta aí nesse mês de agosto. As ofertas vão até o dia 30 de agosto de 2024 e são cinco kits promocionais. Eu vou deixar na descrição do vídeo o link do vídeo das ofertas do mês de agosto da Barbandos Crochética. Vou deixar a playlist também, tá? Tem uma playlist da Crochética que é onde eu mostro várias cores, vários fios, porque eles não têm apenas barbante assim e multicor. Eles têm o fio mescla, né? Barbante mescla, tem o mix fantasia, tem o fio franja, fio mágico, uh, tem o fio de malha, tem barbante 24 fios. Tem muito fio legal e uma cartela imensa de cores, tá pessoal? Tem as vendas dos kits promocionais, mas eles também fazem venda por atacado. Só que os valores, gente, é apenas com os vendedores, tá? Tem gente que às vezes me chama no WhatsApp para saber os valores. Eu não passo o valor, tá? Os valores vocês veem com os vendedores. Por isso eu deixo na descrição o WhatsApp da fábrica e também da loja, tá? Se você quiser pode aproveitar com o meu cupom. O meu cupom no mês de agosto é agosto Ana Paula. Com esse cupom você consegue aproveitar as ofertas dos kits promocionais e assim ganhar brindes também, tá bom? A Crochética faz envio para todo o Brasil, faz envio para o exterior e o prazo de envio é de 15 a 20 dias e você não precisa ter CNPJ, tá bom gente? Aproveite aí para montar os seus estoque de fim de ano, inclusive os kits promocionais que que, que a Crochética montou esse para esse mês de agosto é, é focado também para é, o estoque de fim de ano, tá bom? Então aproveite, não deixe para comprar a cor que você queira usar aí que você vai precisar no fim de ano, para comprar mais no finalzinho do ano que corre o risco de você não encontrar. Então aproveite aí as ofertas, gente, daí vocês já montem o estoque de vocês. Eu mesmo já pedi os vermelhos que eu vou precisar, já pedi as cores aí que eu vou precisar ao longo do fim de, do ano, tá? Então já pedi para não correr o risco de ficar sem, tá bom, gente? Vai tá tudo aí na descrição para vocês. Além do amarelo, eu também trabalhei aqui, gente, com o verde folha para poder fazer as folhinhas. Gente, eu vou mostrar para vocês já já. Mas, ó, eu vou mostrar aqui só por cima. Olha a quantidade de folha de botão que eu tenho aqui, gente. É muita coisa. Daqui a pouco eu vou mostrar para vocês, fora o que já está sobre a mesa, gente. Então, tem muita coisa aqui. Vamos lá, gente. Eu vou tirando aqui ao lado e vou mostrar para vocês as pecinhas. Essas peças aqui são as peças assim de eletrodoméstico, são as peças menores, tá? E eu vou começar mostrando na ordem que tá aqui. Então vamos lá. Vou afastar aqui um pouquinho ao lado e vamos começar por essa pecinha linda aqui. Essa pecinha aqui é um puxa-saco, tá, gente? Que eu fiz para minha cliente. Ainda vai essa aplicação de flores. Só que agora eu tô olhando aqui, eu acho que não vai dar para colar as folhinhas aqui, pessoal. Eu acho que vai ficar muita coisa. Deixa eu ver. A folhinha, ah, a folhinha verdinha ainda acho que dá. Os botões que eu acho que não vai dar para colar. Olha só, porque nas peças desse modelo, esse aqui é o modelinho Marilene, tá? Tem uma playlist essa videoaula, gente, de todas as peças que vocês irão ver hoje, é o modelinho do jogo de cozinha Marilene da Domingas Crochê. Tem uma playlist lá onde ela mostra, onde ela ensina. Ela é uma excelente professora e ela explica direitinho, ensina muito bem. Ela tem a videoaula de centro de mesa, caminho de mesa, capa de galão, é, sanduicheira, batedeira, capa de fogão, gente, é muita coisa. E, e daí, algumas peças que ela faz, ela coloca esses botõezinhos aqui, tá vendo? Só que no caso aqui, gente, não vai dar certo, né? Aí, ó. Você vai ficar lá pra trás, eu acho que vai ficar muita informação. Então talvez eu não colhe esses botõezinhos no puxa-saco. Talvez eu deixe assim, desse jeitinho mesmo, assim, só com a folhinha, ó. Que já vai ficar lindo demais também. Eu não amarrei aqui, tá, gente? Não apertei, mas aqui você ajusta. Porque eu vou entregar assim, né? Ficar bonitinho pra cliente. Uh, deixa eu ver uma coisa aqui. Cadê minha fita métrica? Esse daqui, gente, eu fiz um pouco maior que a videoaula. Na largura, eu fiz a mesma, tá? Eu segui a mesma tensão de ponta. A mesma quantidade de ponta da Domingas. Deu 15 centímetros. Por. Deixa eu tirar aqui a florzinha, meus amores. Deu 15 centímetros de picô-picô por 37, tá? Eu fiz um pouquinho maior que o dela. E aqui tem aqui a argolinha de correntinha, do jeito que ela ensina, tá? Então, a primeira pecinha que eu fiz aí. A primeira pecinha de hoje, né, gente? Porque, como eu diz, disse, são várias peças que eu trabalhei. Foi esse puxa-saco. O meu valor de venda para esse puxa-saco aqui, gente, é de 50 reais, tá bom? Então, tá bom. Vamos lá, então. Vou afastar aqui porque tem mais peças. Gente, vou passar pro lado de cá. A próxima peça, gente, olha que coisa mais linda. É uma capa para o liquidificador, gente. Aqui eu coloquei duas pérolazinhas aqui no cordão, deixa eu mostrar para vocês, ó. Eu coloquei duas pérolazinhas amarelas aqui. Olha que lindo que ficou. E olha que linda que ficou essa peça. Essa peça aqui é uma capa de liquidificador 2 litros, tá bom? Ela tem a videoaula para um liquidificador menor e para outro maior. Então, eu segui a videoaula do maior, tá? Eu alterei. Qual foi a modificação que eu fiz? A modificação que eu fiz é a quantidade de leques. Se eu não me engano, deixa eu ver: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Eu fiz com 12 carreirinhas de leque. Eu acho que ela faz apenas com 9, tá, gente? Aí eu fui fazendo e fui medindo aqui no meu liquidificador, porque o meu liquidificador é igual ao da minha cliente. Então eu fui medindo aqui. Esse daqui, gente, eu vou colar também essa aplicação de flor. E aí eu vejo depois se dá para colocar tanto as folhinhas quanto os botõezinhos. Eu acho que aqui dá para colocar o botão, gente. Vamos ver. Olha que lindo! Gente, que coisa linda. Esse aqui vai dar, pessoal. Ele vai ficar lindo demais. Então eu indirei colar. Eu vou colocar aqui tudo para vocês verem como que fica. Ah, Ana, como que você cola? Eu colo com a técnica de fio de seda, tá? Eu vou queimando aí a, a linha de polipropileno na vela e, conforme vai derretendo, eu vou colando com muita delicadeza, tá, gente? Olha que lindo, gente! Mais ou menos assim, olha que coisa mais linda! Meu Deus do céu, ai tá lindo demais, gente! Estou apaixonada, olha que maravilhoso! Então, depois eu vou colar. Eu vou deixar na descrição do vídeo para você que não sabe colar desse jeito é uma videoaula minha do meu canal Crochê Barbante Pap lá eu ensino várias peças de barbante tá várias peças de passo a passo em barbante e eu tenho lá um vídeo onde eu ensino colar aplicações com fios de seda lógico que não é dessa peça tá mas eu vou deixar para vocês aí que não sabem ainda como colar com fio de seda mas você pode colar tanto com fio de seda quanto cola quente cola artesanato você pode costurar tá bom do jeito que você achar melhor mas eu gosto muito de colar com o fio de seda, gente. Olha que coisa mais linda. Deixa eu colocar aqui. Ah, sim, gente. O meu valor de venda para essa capa de liquidificador aqui, olha que coisa mais linda, é de setenta reais, tá bom? Ela é toda trabalhada com esse ponto alto em relevo, tem as aplicações, esse bico duplo e é lindo demais. Vamos pesar? Eu não pesei com vocês, né? Então vamos lá a gente ter uma base uma ideia mais ou menos de quanto estamos gastando. Essa pecinha aqui, gente, eu gastei 377 gramas. Aí vai uma florzinha, quatro folhinhas e dois botões. Vamos pesar juntos. 404 gramas, tá? Com tudo. Já essa pecinha aqui que é o puxa-saco, tem a pérola aqui também. 121 gramas. Aí, nesse caso, eu acho que eu vou colocar só uma flor e quatro folhinhas, tá? Daí ele vai para 144 gramas, tá bom? Aproximadamente aí, só para vocês terem uma ideia. E agora vamos ao lado aqui, gente. Calma aí, que a minha mesa tá cheia, pessoal. Tem barbante fita métrica, tem as aplicações. Mas calma aí que dá espaço. Agora eu vou mostrar para vocês essa outra peça aqui, lindíssima. Essa peça aqui é a capa de botijão de gás, pessoal. Olha isso, que coisa linda! Fala aí, gente, se não é de se apaixonar. Olha que lindão! Fiz aqui, gente, aqui também eu alterei a quantidade de. A única coisa que eu alterei, tá? É a quantidade de leques nessa parte amarela. O restante eu fiz tudo igualzinho. Aqui eu trabalhei. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze. Fiz 13 carreirinhas de ponto leque nessa parte amarela. A Domingas faz menos, tá? Agora não me lembro a quantidade. Mas eu fiz 13, tá? Fio seis, agulha e 13,5. Mas pode variar, tá, gente? Isso é normal, de acordo com a tensão do ponto de cada crocheteira, crocheteiro. Então, isso é super normal acontecer. Aqui sim, eu vou trabalhar colocando aqui a minha florzinha. Vou colocar quatro quatro folhinhas, mais ou menos aí para vocês terem uma ideia. E nessa peça também vai dar para colocar o botãozinho, gente. A flor, pessoal, vocês podem colocar a flor do modelinho que vocês quiserem, tá bom? Eu coloquei essa daqui que é a mesma flor que a Domingas usou lá. Mas eu acho que a Domingas também já fez com outras flores, tá bom? Olha, mais ou menos, só para vocês terem uma ideia, olha que lindeza. Vai ficar ainda mais lindo essa peça aqui, gente. Maravilhosa, né? Ana, qual é o seu valor de venda? O meu valor de venda para essa capa de botijão de gás. Deixa eu ver aqui, gente, que eu tô com a minha colinha aqui, tá? Eu tô aqui com, a, com, a, com o meu caderninho aqui, com a encomenda da cliente. Peraí, que eu esqueci. Deixa eu olhar rapidinho aqui no meu caderno. Cadê? Cadê capa de galão de fogão de botijão? Achei a minha capa de botijão. Gente, eu pedi para minha cliente o valor de 120 reais, tá bom? 120 reais essa capa maravilhosa, linda, linda, linda. Vamos pesar também. Vamos lá. Ah, não mostrei atrás, né? Olha atrás como que eu fiz, pessoal. Atrás eu segui do mesmo jeito que a Domingas ensinou, com a diferença. Que eu não coloquei pérola na ponta. Eu apenas dei um nozinho. Então, eu dei um nozinho bem aqui na pontinha, na correntinha, e dei um nozinho aqui, mais no meio mesmo das correntinhas, para não soltar, tá bom? Então, não coloquei pérola porque não fica aparecendo a parte de trás, tá? Ela não fecha, tá, gente? Quando você coloca, ela não fecha atrás assim, desse jeito na capa do seu botijão, não, tá? Ela fica abertinha, tá bom? Então, se você quiser aumentar aí, você tem que. Se você quiser que feche, aí talvez você tenha que aumentar os pontos, mas daí eu não sei fazer essa alteração, tá? Aí vocês veem certinho a aula da domingas lá. Então, vamos pesar essa lindeza aqui. Vou pegar minha balancinha aqui de novo. E essa peça aqui, pessoal, ficou pesando 669 gramas, sem aplicação, e com as aplicações, 696 gramas, tá? Uma pecinha bem pesadinha, não é mesmo? E por último, gente, a última peça dessa encomenda grande aí que o meu cliente fez. Essa peça linda aqui, que é a capa de galão de água 20 litros. Ah, Ana, o que é esse barbante aí amarrado? Eu amarrei aqui, gente, para eu saber que eu vou colar aqui. Porque nessa... é, colar aqui que eu falo as minhas aplicações. Porque aqui na parte de trás foi aonde eu fiz os meus arremates, tá? Então, aqui atrás eu fiz os arremates, só para poder ficar do outro lado a aplicação. Eu marquei. Aí depois eu tiro e aí eu colo. E aí vai ser o mesmo esquema que nós fizemos aí das outras peças. Essa daqui eu também colarei. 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 Nossa, é estranho, né? Eu também vou colar. Pronto, vamos falar assim. Então vamos lá. Eu também vou colar desse jeito aqui, pessoal, as folhinhas, tá? Deixa eu esconder esse fiozinho lá, depois eu vou tirar. E também vou colar as, os botões. Tem que ter muita delicadeza, muito cuidado na hora que você for colar as aplicações, principalmente essa parte das correntinhas, tá bom? Por quê? Para não colar errado, gente. Para não colar errado, para não respingar, para não ficar feio. Então assim, pega para fazer a colagem das aplicações um dia que você estiver tranquila, calma, sossegado, E daí dá tudo certo. Vai ficar mais ou menos assim, gente. Olha que linda! Aqui tá meio tortinho, mas vai ficar mais ou menos assim, tá bom? Olha que coisa mais linda! Essa peça aqui, gente, vamos já pesar. Eu acho maravilhoso esse trabalho com ponto alto em relevo, gente! Como eu amo, eu amo de paixão! Nossa, eu acho que dá um charme todo especial na peça. E essa peça já é linda por si só, só com esse biquinho que tem esse detalhe na outra cor. Eu amei, eu amei esse jogo, gente! E olha que lindo, mostrar a parte de cima também. Olha que coisa mais linda. A parte de cima da, da tampa do galão, né? Olha que lindo, maravilhoso! Então vamos lá. Essa peça aqui, vamos pegar a balancinha de novo. Ela está pesando 523 gramas e com as aplicações. 549 gramas. Também não é uma peça econômica. Gastou bastante, né? O leque, na verdade, ele já gasta bastante, né, gente? Esse pontinho leque. Porque esse leque, ele não é feito de dois pontos altos, duas correntinhas, dois pontos altos. Ele é de três, ó, três pontos altos, duas correntinhas e três pontos altos. Mas é lindo, maravilhoso. Ana, qual o seu valor de venda para essa capa maravilhosa, gente? O meu valor de venda para essa capa aqui de galão com essas aplicações é de noventa tá bom? Gente, essa daqui é a produção final dessa encomenda linda. Já fiz aí os trilhos de mesa, armário, fogão. Não foi nem para mesa, na verdade para mesa eu fiz um centro, né, uma toalha redonda. Mas eu fiz para o armário. Já fiz várias peças. Teve capa de fogão. Então, se você não viu os vlogs das peças anteriores, gente é só vocês olharem aí, dar uma procuradinha aqui no canal que vocês vão achar, tá bom? Mas, se você quiser ver novamente também, esperar um pouquinho, eu trarei novamente para vocês o vídeo com toda a produção completa e já com as florzinhas coladas, tá bom, gente? Já com, com as aplicações coladinhas, tá? Vou trazer para vocês aí. É que a diferença é que nos vlogs eu falo o valor de venda, peso, medida, tudo certinho. Só que na produção eu não falo, tá gente? Então vocês podem assistir o vlog para pegar todos os detalhes e depois vocês assistem aí o vlog de produção. Olha só para vocês verem uma coisa. Eu vou arrastar aqui para trás. Eu tenho aqui para colar uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze. Tenho doze florzinhas para colar. De folha, gente, olha olha isso aqui. Eu vou, eu vou até arrastar aqui ao lado, eu vou virar aqui para vocês verem. ó. Olha quanta aplicação eu tenho para colar. Jesus! <laughs> gente, olha, isso aqui dá trabalho, viu? É fácil fazer, mas dá trabalhinho. Então, é sempre legal você já vir fazendo por produção, tá, gente? Já passa tudo de uma vez para ficar livre. E depois você vem colando. Já pensou se eu tivesse que fazer uma peça e aí eu colo a aplicação?

11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. 26 botões, tá, gente? Vai levar um tempo legal para colar tudo isso aqui. Então, eu vou terminar o nosso vídeo aqui e hoje, gente, eu vou passar a tarde inteira colando a aplicação. E depois que eu colar a aplicação, aí sim eu venho gravando o vídeo mostrando a produção completa. E olha só, gente, eu vou estar colocando nessa peça aqui. Não mostrei, mas vou mostrar agora. As etiquetas do Ateliê Zebra, pessoal. Olha que coisa mais linda! Tem etiquetas sintéticas, que são essas que a gente pode dobrar, olha, molinha. E tem as etiquetas espelhadas ou acrílicas, né? Elas são mais durinhas, assim. Tem esse brilho espelhado aqui, que é a coisa mais linda. Vários tamanhos, formatos, cores. Tem as tags, essa daqui é a tagzinha. Vou pegar essa aqui que tá sem o plastiquinho. Essa daqui é de borboleta, que eu quero usar também. Na verdade, nessa peça, eu estou pensando em usar mesmo dourado. Porque tem essa daqui, ó, que é a escovada. Ó, tem essa escovada que combina também, ó. Fica lindo aqui, tá vendo? Mas eu vou usar dourado dourada, gente. Então, eu estou pensando assim. Talvez nas peças menores, que nem essa daqui, por exemplo. Talvez eu não coloque etiqueta. Tá vendo? Talvez eu coloque aí... Aqui em cima mesmo, ó, aqui no biquinho, a borboletinha. Olha que linda que ficaria, que vai ficar, né? E aí nas peças maiores eu coloco as etiquetas. Essas são as etiquetas 3,5 e é, meio por 1, tá? E as duas são espelhadas, essa é a etiqueta e essa é a tag. Eu vou deixar para vocês na descrição do vídeo os contatos aí do Instagram, WhatsApp, da loja online do Ateliê Zebra. Você pode aproveitar com o meu cupom o meu cupom do Ateliê Zebra é Ana Paula10. Com esse cupom você garante 10% de desconto na sua compra, tá? É, faz envio para todo o Brasil, faz envio para o exterior também, tá bom, gente? E eu vou deixar tudinho aí para vocês. Ana, não tem logo, será que eu consigo fazer? Pode entrar em contato com o Ateliê Zebra pelo WhatsApp, pelo direct do Instagram. Que eles. Aí você fala para eles, né? Se você já tiver alguma ideia de logo ou não, não tem problema. O Ateliê Zebra cria para você a logo sem custo algum, totalmente grátis. E para as etiquetas e tags, gente, tem frete fixo de R$16,99, tá bom? Mas eles têm as etiquetas, têm as tags, tem kit de papelaria que é o cartão de agradecimento ao cliente, cartãozinho com dicas de lavagem, tem adesivos que tem até adesivo personalizado que você pode usar a sua logo no adesivo, é bem legal. Tem cheirinho para colocar nas peças, gente. Então tem muito produto. Tem carimbo. Muita coisa bacana aí para nós crocheteiras e crocheteiros, tá bom? Então aproveite aí com o meu cupom Ana Paula 10. Ana, e essa caixinha acrílica? O Ateliê Zebra tem? Eles têm uma caixinha acrílica menor, acho que mais ou menos assim, que cabe bastante também. E inclusive dá para personalizar com a sua logo. Essa daqui, ela não é de acrílico, tá? Ela é de plástico, e eu peguei na Shopee. Eu vou deixar na descrição do vídeo os meus achadinhos da Shopee. Aí você vai lá que tem essa. Essa caixinha aqui é organizadora, tá bom? Tem também, a se você for lá nos meus achadinhos do Shopee, no link que eu vou deixar, tem, a cole, tem minhas coleções, então é separado, tá bom? Tem lá pano de prato, tem essas caixinhas, tem coisas que eu compro aqui pra casa mesmo, tá bom? Enfim, todos, todos os produtinhos que eu já comprei no Shopee que eu gostei deixo aí pra vocês, tá? Então vocês fiquem à vontade, o link vai estar aí na descrição do vídeo. E eu vou deixar certinho todos os links do Ateliê Zebra para vocês. Lembrando que o meu cupom é Ana Paula 10, então aproveite e garanta aí 10% de desconto no ato da sua compra. Gente, é isso. Vou finalizar, finalizar o nosso vídeo por aqui com essas produções lindas, maravilhosas. Ui, porque hoje tem trabalho, tá, gente? Termino aqui as gravações por enquanto. E bora colar tudo isso aqui! <laughs> E depois eu venho trazendo a produção pronta para você, tá, gente? É isso, gente. Se você gostou do vídeo, chegou até o final, deixa para mim aí emojis de girassolzinho, tá, gente? Aquelas florzinhas lindas que tem aí, pode deixar o girassol mesmo. Ou se não, você deixa escrito a palavra girassol, que eu vou entender que você chegou até o final do vídeo e que você gostou desse vídeo aqui. E peço também que, se você ainda não se inscreveu, inscreva-se. Para não perder nenhum dos meus vídeos, tá, pessoal? Vou deixar na descrição aí o link dos meus canais de passo a passo. Crochê Barbante PAP e o canal Crochê Barbante Barradinhos. Lá tem vídeo para destros e canhotos. E não esqueça de inscrever-se aqui. Deixa o meu like também. Para me ajudar aí a incentivar a trazer mais vídeos assim também. E para ajudar a ranquear esse vídeo na plataforma para mais pessoas, tá bom? Já falei demais. Eu gosto muito de falar. Se deixar eu fico a tarde o dia inteiro conversando com vocês. Mas realmente eu preciso colar tudo isso aqui, meus amores. Muito obrigado por você que ficou até o final. Um forte abraço, um enorme beijo no coração de cada um de vocês. Que o Senhor, que o nosso Deus, abençoe grandemente a vida de vocês, a família de vocês, o trabalho das mãos de vocês. Que o Senhor derrame bênção sobre bênção na vida de cada um de vocês, tá bom? Em nome de Jesus. Beijos, beijos, beijos e até o nosso próximo vídeo com mais lindezas aqui do meu ateliê. Beijinhos, meus amores!